Por que que os líderes das igrejas, Caio, enfatizam os demônios? Eu frequento uma igreja pentecostal e quando a gente subia os montes... Não tem nada melhor, meu filho, do que demônio. Demônio é um filé, cara. Demônio é um... É um filé. É um mal muito bem-vindo. Claro. Na religião. O que que seria a religião sem demônio? Tá, imaginou? O que que sobra pra religião sem demônio? É futebol sem gol. O que sobra para um catolicismo com o diabo amarrado? O que sobra para o pentecostalismo com o diabo amarrado? O que sobra para qualquer outra expressão religiosa, especialmente dessas que concebem o mundo em black and white, preto e branco e maniqueístamente certo. Falando, sem a figura do diabo? Deus está divorciado sem Satanás. Deus entra em depressão sem o diabo. É quando ruim eu pra digo, ele, né? Quando eu digo Deus, o Deus da invenção de vocês. Esse Deus aí. É. O diabo é lucrativo, o medo é lucrativo, o pânico faz as pessoas investirem em qualquer coisa na sua segurança. Eles estão vendendo apólices de seguro que tem que ser renovadas mês a mês. Se você transigir no pagamento da apólice um mês, você abriu a porta para que algum diabo, um vírus demoníaco, penetre a sua mente, sua vida, seus negócios, sua família. Então, meu filho, você vai me perguntar por quê? E o diabo é essencial na religião do medo, do abuso, da exploração, do controle, da manipulação. Não se faz nada disso sem diabo, de um lado, e sem um Deus diabólico do outro. De um lado você precisa ter o diabo, e de um outro lado você tem que ter um Deus perigoso, meio diabólico. É, para combater. Que é, não, e não, para que você negocie com ele, ele se mantenha do seu lado, pelo menos enquanto você estiver dando. Como ele é mais forte do que o diabo, você vai comprando a sua liberdade. Então você precisa de ambos. O enganador, o falso profeta, o mentiroso, o mercenário, o manipulador de almas humanas, o pastor da morte, da mentira, precisa do diabo, e precisa de um Deus diabólico, porque você, entre essas duas potestades, vive essa vida miserável, comprando coberturas e pagando apólices mensais para ter a garantia de que a sua segurança estará relativamente garantida. Você quer saber ainda? Eu não vou nem deixar você, o Braulio, ler o resto. Porque é óbvio. É, ele conta só o que acontece. Ele fala assim, eles alegam que é quando eles vão no monte, né? Eles alegam que é para orar para Deus, mas chega no monte... Eles dizem que estão vendo é demônios. Isso é normal, Caio? Meu filho. É isso. Para aí. Pensão. Não, eu estou respondendo isso desde... Vai lá para ver demônio. Mundo, né? Vamos lá ver demônios. É, é assim que é. O cara te convida para Deus para te apresentar o diabo. Aí o diabo te apavora tanto que você se converte a um Deus diabólico. Que é aquele que te acolhe, desde que você dizime, não deixe de dar dinheiro, seja e vire um soldadinho de chumbo das ordens e caprichos da liderança que fala em nome desse Deus diabólico. Chega, né?